Aí, pessoal, saiu um sargo aí, pô. Sarguinho bonito, hein? Infelizmente não deu tempo de gravar aí. Eu joguei, fui pegar a câmera, não deu tempo. Ele já grudou, já. O primeiro peixe aí, ó. Já saiu o sarguinho aí, de beijo, ó. Bonito, ó. Ah. Um palmo. Deixa seu like aí, se inscreva no canal e bora lá. Vamos pescar mais. A pescaria começou agora. Joguei, já peguei.